A gestão estratégica de projetos auxilia o profissional a lidar com um ambiente tão incerto, complexo, volátil e ambíguo, que é o que a gente vive hoje no mercado, e auxilia ele a ser um agente de transformação dentro das empresas, transformando estratégias cada vez mais dinâmicas num conjunto de portfólio de projetos e esse conjunto de projetos em resultado. Existe uma gama de diferentes abordagens e ferramentas, e hoje entende-se que o profissional mais completo é aquele que sabe ser híbrido. Ele tem um amplo referencial de táticas e abordagens de como fazer isso e consegue aplicar e combinar essas práticas de maneira híbrida para cada tipo de necessidade, para cada tipo de projeto. A gente costuma dizer que cada cliente requer um projeto e cada projeto requer um conjunto de ferramentas diferentes. Então, o profissional que sabe fazer isso hoje, ele certamente está diferenciado no mercado.